Perfil profissional. Hoje com Vanessa Velani, arquiteta, e com o Beto Arruda, arquiteto e também artista plástico. A composição do banheiro público, bom, em homenagem à torcida do Santos. Bom, Vanessa, Beto, ficou lindo o espaço, hein? Tivemos a ideia do público, né? Da torcida, porque é o que faz o nosso time, né? Eu sou santista, né? Não só de nascença, mas também de torcedora. E foi muito, muito gostoso fazer esse tema, porque foi fácil, foi carinhoso e foi, assim, uma proposta moderna. É, eu ia chamar a atenção. É muito contemporâneo, até a brincadeira que você usou com o som, que você entra no ambiente e tem o som da torcida, né? Isso. A gente fez, na verdade, eu, mas duas amigas arquitetas, né, Paola Lepes, Mariela Luz, fizemos a composição do espaço e a ideia foi um campo de futebol, você estar no centro, vendo a torcida e escutando o som dessa torcida. E o centro, uma taça. Então, nós tentamos imitar a ideia da taça nas cubas, né? E a questão da automatização, que está muito presente nas torneiras, também na parte de saboneteira, né? Que você tem saboneteira automática, hidra, né? E toda a tecnologia que nos foi possível, né? Já atual, para a gente poder propor uma forma de você interagir no espaço sem contaminação. Né? A questão também das curvas, nos rodapés, nos cantos. É, essa eu acho que é uma ideia também ótima, né? Muito interessante. Pensando num espaço, né, que você... num espaço funcional, como é o caso, né? Isso. É realmente muito, muito voltado à questão da higiene. Então, os hospitais usam esse conceito, já. Mas isso a gente precisa trazer para o nosso dia a dia, né? Verdade. Não custa nada você também na sua casa pensar numa situação assim. Porque nos cantos, em ângulos retos, se formam germes, né? Poeiras, né? Quando você tem cantos arredondados, você tem um espaço mais limpo. E um banheiro público... tem que ter essa limpeza, né? Não é nada agradável você chegar num local onde você vê muita sujeira, muito papel no chão, isso não é agradável. E nós estamos cada vez mais evoluindo, né, nos sentimentos, né? Legal. Olha, quem visitar a mostra, então tem que prestar atenção nesses pequenos detalhes que os profissionais acabam desenhando, pensando no nosso conforto, pensando na qualidade do projeto em si, né? Bom, falando em projeto, Beto, o desenho, né, da torcida, né? Bem, todo essa brincadeira toda sua, né? Isso. Muito interessante. Gerei digitalmente, elas pediram, deram a ideia, né? Achei muito bacana a coisa da torcida do Santos, né? E eu quis pegar justamente a emoção do torcedor, né? Então, eu gerei tanto em primeiro plano quanto a torcida mesmo, a distância, né? Então eu fiz essa brincadeira, acho que ficou bem, bem bacana, casou bem com a ideia que elas tiveram. De encontro que a gente queria, né? E foi muito impactante também, a questão dos rostos bem fortes, né, que ele colocou. É uma imagem a partir de fotografia e digitalizado, é um tratamento digital. Um tratamento. Muito interessante. Mas é possível até como ideia. Claro, ambientes. Como revestimento é interessante, sim, né? Muito pode fácil, ser, funciona bem. Feito, foi a Bizarc que nos proporcionou esse espaço também com esses adesivos. E você pode estar acessível a qualquer pessoa. É só você ter uma imagem com uma resolução boa, né? Encaminhar para, no caso, a plotter, né? A plotagem, e eles fazem o adesivo para você personalizado. Pois é. E com durabilidade, quer dizer, com funcionamento de revestimento mesmo, né? É. Tem que tomar um pouquinho de cuidado no trato. Você pode tratar com materiais mais resistentes. No nosso caso, como era uma amostra, não havia necessidade de tanta durabilidade, porque o período de exposição é curto. Mas se você quer num banheiro, por exemplo, você pode usar um vinílico mais forte, né? Que não vai ter problema de água, essas coisas. E o rodapé, você preste assim, ali na atenção, que ele é alto, então a água não vai chegar na parte vinílica, né? Na parte do painel. Então isso tudo a gente pensou com carinho, né? Para privilegiar cada vez mais nosso time.
O seu forte, eu conheci alguns projetos seus comerciais, sim, né? Sim. Esse claro, todo profissional tem. Eu atuo em várias áreas. Isso, né? Isso. Mas tem uma coisa que é mais apaixonante fazer? Tem o nosso trabalho, nós trabalhamos já há algum tempo juntos, né? A questão de uns 15 anos, mais ou menos. E isso, quem me conhece sabe desse trabalho, porque eu não divulgo muito. É um estudo realmente que a gente faz da arquitetura, que é a domoterapia. E a domoterapia é um assunto muito, muito assim, vasto. Domoterapia? Domoterapia. E quando a gente faz o nosso trabalho, a gente sempre está se baseando nesse estudo. Uhum. Porque não é só uma questão de arranjamento espacial. Uhum. É o que esses espaços também estão nos dizendo. Uhum. Então nós vamos ver a questão da saúde para as pessoas que vão ocupar esse local. Nós fazemos cálculos matemáticos. Uhum. Né? E o Alberto também trouxe muita formação para esse campo. Eu estudei muita coisa também. Então é um assunto muito rico. Muito e bonito, porque ele traz um resultado muito positivo para o espaço. Ah, por isso, engraçado. Lá tem alguma coisa. A gente não sabe o que é, né? Mas toma contato com uma outra. Tem a posição dos espelhos, porque tudo é movimento, né? Tudo está em movimento. Sim. Inclusive o ar, né? Ele está em movimento, você não vê, mas ele está. Então as moléculas estão se movimentando e você tem ali uma refração do espelho em relação a isso, quem entra, quem sai. Dentro do banheiro, do toalete também. Eu ia te perguntar. A gente elimina a energia. Ah, que interessante. Olha que interessante. Então, tudo está pensado no Vou espaço. Vou colocar um espelho no meu banheiro também. É, interessante. Em outros pontos. É. Interessante. Porque a gente pensou nisso, né? Legal. No banheiro público você precisa ter, né, essa refração. Eu fiquei me perguntando o porquê de toda essa dos círculos, né? Porque isso, você e o movimento tem também. O globo, né? A iluminação tem o globo. A bola de futebol nós quisemos retratar no globo de cristal que a gente tem bem no centro. Porque como tem a taça, que seria onde estão as cubas, a bola seria o elemento principal, né? Lá nos toaletes, depois vocês vão observar, tem a iluminação, que é um plafond na parede. Que também quer dizer bolas, movimento. O espelho todo redondo, tudo é movimento. Por quê? Porque o banheiro público precisa ser um local com muito movimento. As pessoas vão entrar e sair. Então todo esse movimento tem que estar fluídico. E essas energias têm que fluir. Que tem que sair. Olha que passa essa sensação. Viu? A gente não sabe o que é. Eu estou dizendo porque agora conhecendo um pouco dessa teoria, isso, a gente entende isso melhor, né? Queria comentar duas outras telas. Sim, os trabalhos do Beto que são presentes. Com certeza. Fantásticos. Você tem também um desenho mais figurativo mesmo, né? Isso. Que está colaborando justamente com a Madame Frufru, isso, que homenageia foi Nossa Senhora do Montserrat, não é? E são duas Madonas ali. Isso. Muito legal. Uma versão. Eu pego os temas clássicos, né? Mas trabalho de uma forma mais contemporânea. E justamente ela pediu isso, né? Homenagem à Nossa Senhora do Montserrat, usei o Montserrat, inclusive, né? A coroa da Nossa Senhora não está na Nossa Senhora porque eu sinto a Maria como uma pessoa simples. Mas eu fiz a coroa na tela como uma coisa espiritual, né? Então, acho que também acabou fechando. Interessante, né? Muito importante a gente conhecer um pouco com o pensamento do artista, assim como o pensamento dos arquitetos, né? Que são verdadeiros artistas no fazer, no fluir dos ambientes, né? Do espaço, né? Tem naturalmente toda uma energia, né? Que está ali e que de alguma maneira a composição arquitetônica, né? Faz funcionar. Eu penso que o espaço nos transforma. Então, quando a gente faz um projeto, a gente está visando melhor para as pessoas que vão ocupar, né, aquele espaço. Porque tudo é o espaço que a gente ocupa. Perfeito. Então, por isso, essa busca pelo belo, pela arquitetura, né, quem tem acesso a isso. E os arquitetos urbanistas, eu acho que a missão maior deles é transformar as cidades em locais agradáveis, né, para se viver. Aí você tem uma civilização melhor. É isso que eu penso sobre arquitetura. que bom compartilhar com a gente, né? Vanessa Velani e Beto Arruda, arquitetos desse nosso perfil profissional aqui do Casa Estilo Design, na 18ª edição da Santos Art Decor.
Obrigado por estarem conosco, por confiar, né, essa, compartilhar conosco um pouco das suas ideias. Isso é bacana. Obrigado. Vamos para um rápido intervalo comercial, mas voltamos já. Delano Home Styling. A moda veste sua casa. Sua casa, Delano. Revestimenta, revestindo sua vida com alegria. Sazman Light Solution. Coisas da casa, diferente de tudo que você já viu. Elegante, sofisticada, contemporânea. Venha e surpreenda-se. No Gonzaga e Praia Mar Shopping. Coisas da casa, assessoria em decoração. A EA nasceu do desejo de ex-alunos do Colégio Stella Maris de oferecer autonomia para que crianças e jovens carentes possam buscar seu próprio sustento e desenhar um projeto de vida. Para manter seus projetos sociopedagógicos desenvolvidos em 3 centros de convivência, a EA promove há 18 anos a Casa Natal, Santos Arquidecor. Quando visita a mostra, seu ingresso dá um pouco de esperança a essas crianças e jovens carentes. Aiá Stella Maris. Transformar é acolher e educar. Você sabe onde encontrar os móveis mais bonitos de Santos? E onde encontrar alta decoração e peças com design exclusivo? De Milão para Santos, Catel Casa, móveis e decoração. Sempre o melhor negócio. Tem dias que a gente se desliga de tudo. Mas a comunicação está aí para nos conectar com o mundo. É através dos seus meios que se forma uma rede. Uma rede que cresce a cada dia e convida mais pessoas a fazer parte dela. Somos a rede Elemídia, a maior em mídia digital out of home. E subindo.